Tiago, começou há cerca de 12 anos, quando, separados apenas por uma rua, tiveram uma troca de olhares. Naquele momento, eles puderam vivenciar o verso da música do Tom Jobim, que diz: quando a luz dos olhos meus e a luz dos olhos teus resolvem se encontrar, ai que bom que isso é, meu Deus, que frio que me dá o encontro desse olhar. Olha o que a Vanessa falou sobre você, Tiago. O Tiago é meu colo. Ele me impulsiona e me ensina a enxergar a vida de uma forma mais leve. Admiro sua alegria, inteligência e o cuidado que tem comigo. Eu amo de uma forma incondicional. O ano era 2010 e eu jamais imaginei chegar aonde chegamos. Deus cruzou os nossos caminhos com algum propósito. Propósito esse que nos permanece juntos para uma caminhada infinita. Você é a resposta mais linda de todas as minhas orações. A forma como você vê a vida me impulsiona e sua positividade me inspira. O comum com você é extraordinário. Quero compartilhar com você a porção de felicidade que eu recebo e me transborda. Quero que possamos regar todos os dias o nosso amor com a presença de Deus. Obrigada por me permitir sonhar e sonhar comigo. Obrigada por dedicar o seu coração a mim. Eu sempre estarei aqui por você. Tiago, te recebo, Vanessa, por minha esposa, e prometo te amar, ser fiel, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Acolho o que já conheço de você e confio no caminho que vamos trilhar juntos. Eu, Vanessa,
Te recebo, Tiago, o meu esposo. E prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias dos nossos filhos. Acolho o que já conheço de você e confio no caminho que vamos trilhar juntos. E assim, em 2015, vi um romântico pedido de casamento no alto da Torre Eiffel, Paris. Emocionada, ela disse sim. E olha o que o Tiago falou sobre você, Vanessa. A Vanessa apareceu na minha vida há 12 anos. Foi amor à primeira vista. Pessoa incrível, que não vê maldade em nada. Quando nos conhecemos, minha mãe tinha sido diagnosticada com câncer de alguns meses. E logo no início do nosso namoro, ela acolheu a Vanessa como filha. Nos momentos mais difíceis da doença, a Vanessa sempre esteve ao meu lado, ajudando e apoiando. Cuidava da minha mãe como se fosse a mãe dela. Foi ali que tive a certeza de que ela seria a mulher da minha vida. Quando nos conhecemos, todos falavam que eu não tinha juízo. Minha mãe sempre dizia que a Vanessa foi um anjo na minha vida. Me fez crescer, sendo parceira, companheira, noiva e agora esposa. É com muita satisfação que eu os declaro marido e mulher. Podem se beijar. No hay nada que esconder, lo estoy sintiendo. No hay nada que fingir, hay tanto por decir. Yo soy de viento, ya no quiero callar. Lo que siento por ti lleva tiempo adentro, muy adentro. Cuando te tengo cerca no puedo pensar, me desconcentro. Que quiero desnudar mi sentimiento. Ya no quiero callar. Lo que siento por ti lleva tiempo adentro, muy adentro. Bajo la luna baila la aurora con el sol de abril. La rosa baila con el colibrí. El coco en la arena y la flor de jazmín. Con esto.